Menino, não sei, eu vou deixar vocês aqui que vocês falam. Mas era. Eu nunca subi esse cara. Então, aqui é importante. Você reconhece esse lugar, não? Esse aqui não. Leila reconhece. Só foi preso em época de tempo. Bem, depois dela. E a sala do lado? É outra sala igual a essa, eu não sei qual das duas é. Eu sei que a gente subia e entrava na sala para se interrogar. Tanto que eu não sei nem o que é esse negócio aí, porque a gente era encapuzado, né? E a escada você tá. A escada que... eu tenho quase certeza. Eu não posso confirmar, não posso dizer é, mas eu acho que era essa. Mas faz mais sentido que isso fosse no fundo mesmo, né? Não ia fazer isso na casa. Não, e era no fundo daquela casa, isso tem absolutamente. Vamos só dar uma olhada então na sala da conversa aqui. Que é igual aquela. Você está achando que esse ambiente está mais familiar assim? Agora, você não ficava preso aqui. Aqui era só a tortura. Ficava, e você sempre que era torturado, você subia escada. Subia escada. Você era. Porque você que falou que não, né, Aline? Não. Que era sempre no térreo. É ou não, ou você já tinha subido uma vez? Talvez, porque foi um período diferente. Eu fui em 72, ele foi em 74. E a gente viu no Rio, era muito comum nessa época, houve muita modificação por causa da repressão mais forte, eles modificaram. Mesel, você lembra disso aqui? Subir escada, eu me lembro. Agora o local pode ter ser esse, mas eu não tenho certeza. Mas você lembra do muro de trás ali, aqui onde você ficou amarrado? Agora eu queria descobrir onde era as celas. Mas era andar de baixo, é você também. Tá eu acho que é do lado, de lado. Isso foi descaracterizado, provavelmente. Não ficaria essa construção uma prova cabal daquele período. As celas eram no térreo. Eu acho que era uma construção que deve ter sido demolida atrás da casa. Bom, nós vamos. A gente... Deixa eu ver se cadê o dedo. Esse é importante que na fala com a imprensa, mas eu consegui. Eu não, até o momento, eu não subi escada. Ah, então é embaixo. É com a Alandi também não, mas eu subi. Não subi. Não, doutor Pedro, veja, tem essa escada que a gente subiu. Isso. Mas ali atrás, você está vendo uma construção que tem uma janelinha? A gente não foi ali. Eu acho que a gente acessava por trás daquela casa. Entendeu? Mas eu reconheço mesmo que você fez aqui, já é muito bom. Tá vendo que é outro prédio. Você acha que outro prédio ali atrás? Eu entrei pela rua de baixo. Aquelas gradeiras. Já é outro móvel? Eu entrei pelo portão de ferro de garagem, com duas guaritas, e entrei por ali. E a portinha era uma portinha de você entrou aqui no prédio, você passou por um portão pequeno? Não tinha. Eu não sei. E ali não tem. Quando eu entrei por um carro. Mas aí ele já é mais. Eu acho que era atrás daquele prédio ali. Eu entrei por trás do. Deixa eu ver, você é perito, tá uma, um profissional. Tá vendo que aí uma, aí havia uma porta? Tem aquele corredor. É uma porta. E do lado de lá, outra porta também, entendeu? Essa porta. Tá vendo? Tanto aí tinha uma porta, como aqui tinha outra. Entendeu? Aqui era. Tá vendo? Aí uma porta, aqui era outra. Tá? É muito provável que o ambiente fosse esse aqui. É muito provável. Essa portinha aqui. É essa, aquela fechada. É uma porta. E aqui tem. Não, essa porta não é aquela que a gente vê lá, não. Não é essa, não. Tem a outra lá. Essa aí eu não sei pra onde vai, não. Então tem uma aqui por dentro. Ah não, essa aqui é uma outra ainda. Tem uma outra lá. É, são duas. Tem outra lá. Tem essa aqui que é pra dentro da casa. É. E tem uma outra que passa por trás da casa. Isso. Entendeu? São duas. Fechadinhas. E do mesmo tamanho. Quer dizer, você tem três. A outra é mais fechada ainda, mais três tem ainda. Tá entendendo?
Então é muito provável que foi aqui. Agora, não posso afirmar nada. Eu acho que essa parede, enfim, a gente passava de lá para cá. É, isso aqui é uma parede, né? A gente passava de lá para cá. Subia pela escada. Você viu aqui por trás que tem outra porta? Eu vi, é o lado contrário dessa, fechado de cima. Tem essa aqui? Não. É ainda mais para trás. Então. Mais para trás. É atrás daquele, ó, desse telhado, atrás dele tem um murinho com uma outra porta. Veja, Luiz, e aqueles pulgadorzinhos ali, são aqueles banheirinhos ali em cima, né? Esse aqui é onde tem esse telhado construído, não são os banheirinhos? São. Pronto, isso aí eu não me lembro. Mas aquela parte lá de trás, que tem uns condomínios. Pois é, eu acho que aqui eu fazia parte. Aqui não, que aqui do prédio não. Aquilo já era hospital. Esse muro é de odontologia. Não era só isso aqui, não era só. Cadê as células? Esse terreno aqui é lindo. Isso aqui é. Esse prédio aqui é que eu perguntei. Aquela porta é a porta que está cimentada. É. E esse prédio aqui, normalmente esse é aquele corredor que a gente ficava. Que as celas eram aqui, onde tem esses combogó, entendeste? Não tenho certeza não, mas funciona aí hoje o negócio de odontologia, né? É. Eu tenho impressão que era onde tem esses combogó as celas. Entendeu? Eu me lembro que tinha combogó. Agora não sei se era esse, mas... Eu quero saber se o tamanho e a largura... Lembram não, as portas aqui, pelas aqui, quais as portas, claro, essa é a pergunta. Isso, era chão de cimento, assim... Pronto, esse ambiente, então, esse ambiente, agora, a porta, o que eu estou dizendo, Gilberto, é que oh, Lina, faz isso favor. Aqui podia ser cela, entre as fica cela. Ali, na porta, para ter ideia, porque o filme, sem uma referência, sei, não tem... Sempre estava de capô. Ô, meu amor, é para fazer a medição da porta. Aqui, ó, o tamanho dela. É esse mesmo. A largura, entendeu? Sem uma referência, você não sabe. Sim, claro. Mas esse é por filme, mostra só o buraco. Com as referências dele, você vai ter ideia do que é a porta. A largura da porta. Porta, essa porta aqui. Era uma porta mesmo passada. Provavelmente aqui era uma porta mesmo, era uma passada. Isso dá para agora, eu tenho a impressão, viu, Gilberto, que as celas... Estavam aqui, ó. Nesses combogó, era combogó. A janela dessa agora era combogó. Porque essa parede é antiga, aquela é nova. Casa aqui, essa casa é que eu estava perguntando de lá. Como é que a gente vê o lado de lá? Nessa casa, entendeu? Porque eu tenho impressão que para lá. Mas agora eu vou ver a odontologia. Pronto. Ó, isso aqui é comum, esses portos baixos. Aquela saliência ali era uma guarita. Tinha duas e um portão de ferro verde. Eu entrei por ali. Entrei e saí por ali. Vocês sempre... Ele está indo embora. Vai. Não. Esse aqui. Vai fazer para. Okay.